Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 30 de março. O Espírito do Senhor é a nossa força. Não por força, nem por poder, mas pelo meu Espírito, diz o Senhor dos Exércitos. Zacarias 4, 6. Quando estamos muito preocupados com o que dizer e como falar, geralmente é sinal de que estamos presos à nossa autoimagem. Ou até mesmo, de forma inconsciente, estamos apegados a alguma questão exterior. Porque, de fato, quando estamos espiritualmente livres, não precisamos nos preocupar com o que vamos dizer ou fazer em determinada circunstância. A autora vai nos dizer: eu mesma muitas vezes vejo-me assim, preocupada e tensa com o que devo falar e como devo agir. Mas basta silenciar um pouco e rezar, que ouço o Espírito Santo falar ao meu coração. A que você ainda está apegada? Pensar um pouco a esse respeito me leva de volta à minha essência e me devolve à liberdade de filha amada de Deus. Quando não estamos preocupados com o que os outros pensam de nós, quando nos desapegamos da nossa autoimagem, as palavras e as ações surgirão de forma harmoniosa, sempre a partir do nosso coração, porque o Espírito de Deus age em nós e fala conosco, segundo a promessa de Jesus. Quando você se entregar, não se preocupe sobre como falar ou o que dizer. O que você dirá vai ser dado a você quando chegar a hora, porque não é você quem vai estar falando, mas o Espírito de vosso Pai falará em vós. Mateus 10, 19 e 20. Vamos continuar confiando no Espírito de Deus que habita em nós, para que possamos viver livremente neste mundo que continua a nos avaliar. Oremos. Pai amado, alimenta minha confiança em ti. Eu sei que quanto mais eu confiar em teu amor, mais livre eu serei. Por isso, eu me entrego a ti nesta hora e abro mão de todo apego à minha autoimagem, todo medo e insegurança. Eu declaro, Senhor, que só tu és a minha força. Amém. Que o Senhor te conceda um dia muito lindo, muito feliz e abençoado.